jogadoras do Rondoniense estão realizando o tratamento de ozonioterapia para os jogos estaduais do Sub-20. Segundo o técnico, o preparo da equipe está sendo intenso. A expectativa é a melhor possível, né? Os atletas estão bem focados no objetivo. A preparação está sendo maravilhosa, espetacular. Estão se doando dia a dia, estão trabalhando muito forte. E dentro desse propósito, a gente acredita que o Rondoniense vai fazer uma grande competição e o Sub-20 do Rondoniense vai estar bem preparado para essa estreia aí da competição. A médica fisioterapeuta Catiane Magalhães explica sobre a importância desse tratamento para os atletas. Ele vai aumentar a oxigenação dos tecidos, vai fazer a produção de ATP, que é a energia da célula, e a recuperação muito mais rápida da musculatura desses atletas. Então, o desempenho deles vai ser muito maior com a utilização da ozonioterapia. São aproximadamente 6 jogadores do Rondoniense que estão fazendo esse tratamento com ozônio, para no dia da estreia do estadual Sub-20, todos estarem 100% no campo. Isso é muito importante, que está me ajudando muito no meu desenvolvimento, na minha respiração, que eu estou respirando bem melhor. Quando eu estou parado, tipo quando eu dou um pique, aí eu paro e respiro bem melhor, está me ajudando bastante.